Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. Bom, tropa, acabei saindo daquele servidor que eu tava, né, drop? Aquele servidor escuro por causa daquele hack infeliz. E resolvi entrar aqui no servidor solo do 3x, tropa. Vamos ver o que vai dar aqui, bem. É, o TW10 deu uma arrumada no servidor, galera, tentando melhorar essa questão aí do lag, né, tropa, do servidor. Mas infelizmente não tem o que fazer, né, tropa. Mas vamos ver o que dá pra fazer aqui, galera. Se tiver mais ou menos bom pra jogar, eu vou jogar aqui nesse servidor mesmo. Até tentei começar um servidor oficial hoje, tropa, mas aí acabou começando no outro mapa lá. É platino! Filha da mãe, deixa eu pegar logo esse combustível aqui, tropa, senão eu acabava perdendo ainda. Eu tô bem atrasado no servidor, né, tropa? O servidor começou ontem, só que eu fui entrar hoje de manhã, né, galera? Aqui, como é um servidor solo do, eu vou poder entrar na minha outra conta, né, tropa? Então eu vou usar aquela base pirâmide, né? Aquela base pirâmide de três paredes, uma dentro da outra. Vou aumentar ela um pouquinho mais por ser um servidor 3x, né, tropa? E é 6 dias, né? Como se fosse um blog, né, tropa? Então, aqui pra conseguir loot de raid é muito fácil, né, galera? E você tem 6 dias pra conseguir loot de raid. Então, vou ter que aumentar ela um pouco. Não vou colocar muita porta, né, tropa? Porque, de qualquer forma, quem raidar pela porta tá lascado, né, tropa? Porque daí vai dar de cara com a parede e vai ter que raidar a parede. Então, colocando muita porta não vai mudar muita coisa. Porém, parede platinosa que eu não vou desejar, bem. Vai colocar muita parede na base, tropa. É platinho! Olha a distância que eu tô... Ó, o platinho começou a lagar aqui ou é eu? Acho que é eu que tô lagado, tropa. Caramba, vai me matar. Não, né? Eu tô lagado não, tropa. É ele. Vamos ver. Boa, é ele que tá lagado. Platin! A paulada, bem. Já começou o servidor dando paulada, Platinovski? Ou você começou o servidor levando paulada, bem? Ah, Platin desgraçado. Olha a distância que eu vim correndo atrás de platinha, tropa. E não tem nada, mochila. Ei, pai amado. Bom, tem a saia aqui de couro que eu não tinha ainda. Pronto, agora tô com a roupa completa de couro. Bom, vou lá fazer minha base perto da militar, tropa. Vou daqui pra lá já farmando pedra e ferro, né? Bom, galera, cheguei aqui já pra fazer o local da minha base. Infelizmente, já tem alguém morando aqui, tropa. Meu vizinho, bem. Na verdade, eu sou o vizinho dele, né, tropa? Porque ele já chegou aqui primeiro. Mas eu vou arriscar, galera. Vou tentar fazer a base. Eu vou fazer uma base quadrada aqui mesmo, tropa. E depois a base pirâmide. Quando eu logar na outra conta, aí eu faço ela, tropa. Porque eu vou ficar com as duas contas aqui parado, galera. Eu vou ter que deixar a loot farmando, essas coisas. Eu vou ter que fazer a base. Pelo menos o quadradinho ali, tropa. Eu tenho que fazer e já upar pra ferro. Então, eu vou deixar esse jarvãozinho aqui. Vou fazer redondo por dentro, fazer três paredes, daí fica mais seguro, né, tropa? Os platinos que provavelmente já tem bomba óleo, vai ter bastante, né, galera? O servidor começou, já tem mais ou menos umas 12 ou 13 horas. E esse é exatamente o tempo que eu tô atrasado no servidor, né, tropa? Então eu vou ter que deixar esse jarvãozinho aqui queimando ferro, carvão, essas coisas, né, tropa? Principalmente o ferro e steel. E aí depois, quando eu fazer a minha base mesmo, a base pirâmide, aí eu vou ter que fazer o quadradinho lá, aquelas de três paredes, uma dentro da outra, duas paredes, na verdade. E aí eu vou ter que fazer e já upando, né, tropa? Pra poder não correr o risco de tomar o famoso, bem. E é ruim, galera, aquela base lá, depois que você coloca ela no chão, você precisa de um tempo lá pra poder colocar ela no chão de novo, né? Por exemplo, aqui, eu não consigo colocar ela no chão agora, tropa. Fica parecendo que o blueprint tá em resfriamento, né? Ó, eu coloquei a fundação quadrada aqui virada, eu vou ter que ficar quebrando uma por uma e virando. Boa. Só colocar por fora aqui agora. Deixa eu já colocar logo, tropa, essas forjas, colocar queimar aqui logo. E já vai queimando o ferro, né, tropa? Eu tô precisando urgentemente de ferro. Essa daqui eu nem sei se eu vou upar, galera. Como ela vai ficar três paredes... Eu vou upar só as portas, né? Mas como ela vai ficar três paredes de pé, tropa, eu vou arriscar deixar os ferros queimando aqui dentro. Vou juntar um pouquinho de luxo, mas depois já vou fazer a base, tropa. A base principal, que é a base pirâmide, né? Provavelmente vou fazer um muro em volta, galera, de madeira pra não correr o risco de alguém acabar raidando o gabinete, né, tropa? Porque depois que você colocou todas as paredes uma dentro da outra lá, que o gabinete também fica bugado, aquela base pirâmide, ela é totalmente bugada, né, tropa? É bug em cima de bug. E aí depois, se alguém chegar e raidar ela, o gabinete, alguma coisa, eu tenho que refazer a base inteirinha de novo, tropa. Simplesmente porque alguém chega e raida alguma parede, né? Então, pra fazer aquela base, galera, não pode ter ninguém perto. Ninguém mesmo. Se tiver alguém perto, tiver bomba, já era, velho. F base, Platinovski. Beleza, tropa? Enquanto vai queimando o ferro lá, galera, eu já vou farmar um pouquinho de loot, né, tropa? Tentar pegar aí peça... Oxe! Ué? Que isso, tropa? Que bug mais escroto, galera! Olha isso, é brincar de morto-vivo, ó! Meu Deus, tropa, que bug mais escroto! E agora? Não tem bandagem, tropa? Tome! Tome! Ah, brinca de morto-vivo, tropa, ó! Vai, vivo! Morto! Vivo! E morto! Boa, Platinovski. Tá brincando de morto-vivo, tropa. O zumbi aqui, os guarda. Meu Deus, os guarda agora virou baiano. Oxe, parece um personagem, ó. Vai. Let's do Bugs of Hackers. Platin Albu. Bom, galera, em breve eu já começo a postar pra vocês de novo aí o vídeo do Project Evo, tá, tropa? A bandagem agora. Olha só, tropa. Vim aqui na Abandoned e acabei matando o coitado do Platinovski, tropa. Ele tá de SMG, eu matei ele no facão. Ué, Platin. Vai usar o reviver, Platino. Eu sabia que você ia fazer isso, bem. Não adianta, mano. Tem que virar bem na cabeça, tropa. Porque senão ele acaba matando. Mas eu tenho meu reviver ainda, né? Apesar que eu não comprei. Ó, galera, tô até agora sem comprar o patrocínio, viu?
dois servidores já que eu tô iniciando e até agora não comprei patrocínio, bem. Sem o cutelo no início do servidor, sem a outra vida extra, só com uma, tropa. Do mesmo jeito que o iniciante aí, bem. O problema é que minha conta ainda tá um pouco falenta. Ó, aqui eu vou usar meu reviver, só tem um. E eu vou usar, tropa. É platina, eu também tenho reviver, bem. Coitado. Vira bem na cabeça, vou ganhar uma só. Errei, bom, errei não, não contou dano, né? Vai, boa. Mais uma, não é que não tá dando também, tropa, aí já era. Boa, pula, platina, boa. 60, 46, morreu a bota. Want to go scavenging together? Platina. Plim, plim. Platina. Morreu com a SMG. Coitado, Platina, morreu com a SMG na mão. Platina, quando é assim, Platina, você tem que fazer o seguinte. Corre o mais longe possível. E aí você faz o seguinte, para de pular, Platina. Eu não sei o porquê, mas em servidor que não conta dano, se você ficar pulando, você ajuda a pessoa que tá te atirando. Porque daí começa a contar todos os danos. Eu não sei por que que acontece esse bug aí, tropa, mas como vocês viram ali, né? Se o cara ficar correndo normal, eu fico acertando, acertando, acertando e não conta dano. Porém, na hora que ele começa a pular, você consegue tirar dano dele, tropa. Vou buscar o cartão verde. Bom, tropa, aproveitando, já cheguei aqui, tinha o cartão azul, tropa, já fui ali correndo, veja, já tinha resetado o cartão. Já consegui pegar e vim correndo pegar o cartão. Tomara que ninguém... Ah, não pegou não, boa. Acelera, bem, acelera, acelera. Bom que a galera fica marcando geralmente essa sala de cartão, né, tropa? E hoje à noite já reseta a trade zone, então já vai ficar todo mundo focado aí fazer pegar cartão roxo, né, tropa? Eu até agora não peguei nenhum ainda. É a minha primeira sala de cartão, na verdade, né, tropa? Olha, tem o cartãozinho azul, já vamos fazer a sala azul também. Só que eu tenho que fazer a sala azul só que tenha... É o cartão roxo, né, tropa? Senão pra mim não compensa. Levar meu resistor também, né, tropa? Só tem esse, bem. Acelera, Platinovski. Acelera, bem. É o cartãozinho. Opa, tem um platino aqui. É platino, tá pensando pra perder você. Tenta liberar, liberado. Chute, preto. Platino, esse 3 aí, Platino, vai te fazer perder tudo, bem. É perda total, Platino. Tenta liberado, morreu com a bosta. Platino, respeito o Alfa, bem. Platino, ao 13, Platinovski, que chuva de 13, bem. Bom, galera, agora eu vou bugar a sua mente, Platinovski. Pensa aí com você, qual número é pior? 13 ou 66? De qualquer forma, você vai perder tudo, né, Platinovski? Platino. É o lootzinho, bem. Olha, ele tava bem formado mesmo, tropa. Ó, outro cartãozinho azul já. Ah, Platinovski, meu Deus do céu. Muito obrigado pelo loot, bem. Vou triturar essas coisas aqui já, galera. Já chega. Olha, ele tava de fama, tropa. Agora que eu reparei. Meu amigo jogou na prova com a calça de ferro. Boa. Vou chegar na base, já vou triturar essas coisas aqui, tropa. Chegar na base, já aprender essa fama logo. Já aprender a fama, já aprender a mira red dot. E vamos ficar full já, tropa. A calça não vou aprender não, galera. Por enquanto ainda não. Só se achar outro, daí eu já aprendo. Tem um corpo também, eu vou aprender ela, vou lá em Harbor. Socorro, Platinov, socorro, liberadão, tomou 25, 29. Platina, é dois. Ih, caramba, é 2x1, liberadão, liberadão, liberadão. Reza pra liberadão, tomou 25, 25, 17. Meu Deus do céu, vou mirar naquele ali, porque aquele ali já tá bem miado. Então eu vou terminar de matar ele, depois é outro, morreu com a bota. Platina, ele foi, Platina, socorro, liberadão, liberadão, liberadão. Ai, filho da mãe, agora já era, eu vou reviver. Platina, desgraçado. É, Platina. Não vai ter mais o que fazer não, tropa. Filho da mãe, Platina, usou o reviver ainda. Esse aqui também, mais dois tiros já morria. Bom, tropa, tava aqui na minha base, galera, pegando os loot da forja. E adivinha, tropa, os platinos trocando PVP aqui, ó. Do lado da minha base, do meu vizinho, galera. É o dono da base? Não. Ah, ele que matou meu vizinho. É, platino, tá me vendo aqui não, bem? Ai, socorro, liberada, tomou 25, 27, morreu a bosta. Platino. Coitado do platino, depois que morre, aí ele vai voltar. Eu já sei o que acontece daí, tropa. Geralmente quando você tá com a mensagem aberta ou a mochila aberta, alguma coisa, alguém começa a atirar, tropa, é impossível você conseguir fechar. É igual quando você tá colocando, ó, use, tropa, boa, agora tem famos e use. É igual quando você tá colocando resistor, tropa, na sala de cartão. Quando alguém começa a te atirar, é impossível você conseguir fechar o resistor pra conseguir se defender ali, tropa, no tiro. O cara te mata, você tá lá ainda tentando fechar o negocinho do resistor, a caixinha. Ai, Platina, liberadão, liberadão, tomou 16, tomou 25, chute 14 no pé de não sei do que é isso aí. Ai, Platina, o cacto, bem. Meu corpo, liberadão, liberadão, tomou reto, liberadão. Liberou tanto dano que o cacto já tá chorando. Socorro, liberadão, tomou 13. Meu Deus do céu, o dano do prejuízo, pessoal. Liberadão, morreu com a bota. Platina, respeitou, Alfa, bem. Muito obrigado pelo tiro. Isso, Platina, usa o reviver. Deu 13 de dano, Platina. Não adianta, esse número é o número do prejuízo. Vai te dar prejuízo, morre com a bosta. Platina, respeitou, Alfa, bem. Olha lá, tá vendo? Morreu tão rápido que a alma do corpo dele nem sabe que ele morreu. Valeu, Platina. Tamo junto a nós, bem. Dois números agora, viu, tropa? Quando você estiver farmando, fazer alguma coisa, olhando a mochila, tem um número 66. Corre, Platino, corre, alguma merda vai dar. Tá trocando PVP, deu 13 de dano. Corre, Platino, corre, porque com certeza você vai morrer. Vou encher minha vida primeiro, né, tropa? Já vou lá na base de novo. Vou dar uma corridinha aqui, que o amigo dele já deve estar chegando aqui. Se eu não me engano, esse daqui é o primeiro que eu troquei PVP, aquela hora de fama lá que eu perdi minha fama. Tá vindo? Não. Sempre olhar em cima, tropa. Bom, galera, tive que me esconder aqui um pouquinho. Tinha uns caras andando de carro aqui em volta. Provavelmente tá procurando o Alpha, né, bem? Tinha marcado na rodada de guerra ali de vir trocar PVP aqui em Harbor.
Só que eu vou vazar daqui, né, Platinovas? Que agora eu tô full, bem. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Deixa seu like no vídeo. Tamo junto, é nóis. Valeu e tchau, obrigado. Fui, Platin. Deixa o like no vídeo, Platinovas.